chegando na nossa casa, o carro entrando, o portão fechando e a gente com os novos proprietários. Ah, primeira vez a gente aqui! Pode sair, minha filha! A casa é sua! Olha como a Duda tá linda, gente! Cadê? Olha que linda que a Duda tá. Se arrumou toda. Cadê? Tem que pegar você inteira, Duda. A Duda vai abrir a porta de casa. Peraí que eu quero filmar todo mundo. Olá, galerinha! No vídeo de hoje é com minha mãe. Oi, galerinha. Com o Lucas. Com o Lucas. E com meu pai. E aí, galerinha? E hoje nós estamos aqui num cenário diferente, não é? Sim! Será que nós estamos num parque, Duda? Não. É chroma key o nome disso. Sim, agora a gente vai tirar ele, ó, e vai trocar. Viu? Não deu certo. Onde nós estamos, Duda? Nós estamos... Vamos falar juntos. 3, 2, 1 e... Na Casa Nova! Uhul! Enfim, galerinha. Como vocês viram aí no iniciozinho do vídeo, enfim, nos mudamos e estamos na Casa Nova. Eles viram que a gente conseguiu chegar na Casa Nova. Chegar na Casa Nova. Eles estão vendo a nossa primeira reação ao entrar na casa. Então assim, vocês estão entrando com a gente. Sim. E vão sentir com a gente a reação de entrar pela primeira vez na casa, sendo proprietários dela. Sim. Será que a casa foi que a Duda queria, Duda? Vocês têm que ver o vídeo até o final pra isso aí. Então, galerinha, vamos lá. Essa semana nós fizemos uma saga da a compra da nossa casa. Pra vocês passaram em uma semana, mas pra gente, esse episódio da compra da Casa Nova está desde o final de abril, não é? Então, passaram-se muitos meses, vão? Não, tem mais, desde março. Então, desde o final de março. Isso, final de março, não era final de abril, final de março. Então, teve abril, maio, junho, julho. E conseguimos pegar a chave da nossa casa dia 1º de agosto. Pegamos a chave, viemos, fizemos limpeza. Levamos uma semana com isso tudo. Então, a gente entregou o apartamento. Dia 8. Dia 8 e dia 8, definitivamente, nos mudamos pra cá. Dia 8, sim. Não voltamos mais pro apartamento. Às vezes, vocês viram a Duda num cenário de games... Duda, você tá num cenário novo, eu conheço essa cadeira. Só que a gente confundiu vocês, porque a cadeira, o papai comprou a cadeira pra ele. É. E vocês acharam que foi de alguma casa que nós visitamos, não, mas conseguimos trollar eles, né? Que tinha uma cadeira parecida, mas não era aquela cadeira, não. Essa é uma cadeira que eu comprei mesmo, pra eu poder usar, que eu tava usando. A Duda explicou no vídeo de games. Sim. Que a gente tava usando a cadeira da cozinha esse tempo Verdade. Todo. Então agora tem uma cadeira no quarto e agora tem a cadeira da Duda também. Como eu falei pra vocês passaram assim uma semana, pra gente demorou meses e meses. Foi estressante, foi... Estressante. Muito. Então, Dudinha, mas conta pra ele. Se foi a casa que você queria, que você escolheu, que você se sentiu quando você entrou e falou assim, essa é a casa que eu quero morar. Pode falar? Pode. Sim! No final, gente, como dizem, deu tudo, deu certo. Foi muito sacrifício, foi muito esforço, mas foi recompensado. E a gente agradece muito a Deus, agradece a vocês por acompanhar a gente, por incentivar a gente, por estar sempre do nosso lado. E é isso, então isso é pra vocês também. A gente espera que aqui a gente consiga trazer muitas alegrias pra vocês também. Conteúdos legais, então assim, a gente quer... E também queria agradecer por toda a parceria de sempre. Como nós falamos em alguns vídeos atrás, quando nós anunciamos que estávamos comprando a nossa casa, foi muito maior do que nós sonhamos. Foi muito maior do que nós pedimos. Então, só agradece. E que a gente seja muito, muito, muito feliz nessa nova morada. E que agora vocês fiquem aí com a nossa reação. Entrando pela primeira vez nesta casa como os proprietários. Então, fiquem ligadinhos, galerinha. Vamos com a gente, vamos com a gente. Um, dois, um. Não. Não é possível. Roda e empurra, filha. Agora empurra pra dentro. É que você tá puxando pra fora. Glória. Gente, tá vazio. Chegamos em casa. Nova moradia, sejam muito bem-vindos, né, Dudinha?
E daqui a pouco a Duda vai fazer um tour pra vocês. Mas agora vai ser o momento da família, que a gente vai entrar, enfim, na nossa casa, que nós só viemos visitar. Pode, eu vou tirar também. E agora, enfim, nós vamos entrar. Pega a minha santinha, minha Nossa Senhora de Fátima, que ela vai entrar com a gente. Deixa eu pegar ela no carro, vai que lá, a gente vai entrar com ela. Nossa Senhora de Fátima, vamos com a gente. Sou muito devota dela e ela é uma convidada super especial. Convidada não, a dona dessa casa. E ela vai entrar com a gente. Então agora vai ser o momento da nossa família de curtir um pouquinho. E daqui a pouco a gente faz um tour pra mostrar pra vocês. Até pra gente ver, gente, porque a casa não foi limpa. A casa ainda tem muita coisa, então a gente tem que ver como tá. Mas vão entrar com a gente. Meu Deus. A Duda já foi! Já foi. Ô Duda! Vem! Ó, dá um spoilerzinho. Já dei. Vem cá, Duda. Olha, gente, que linda. Opa! Já voltei um pouquinho. Tranca a porta. Vem cá, tranca a porta. Isso, tira a chave. Vai. Eu acho que a Duda tá meio enrolada, né? É. E aí você puxa. Isso, aleluia! Garota. E aí, Eduardo? E aí? Como é que você tá se sentindo? Precisa trancar não. Deixa a chave aí, pode deixar a chave aí. Tá, você pode deixar, do jeito que você quiser. Deixa a chave aí. Como é que você tá se sentindo, Duda? Adorável, tá melhorando. Gente, então vamos entrar e já a gente volta pra mostrar pra vocês. Uau, olha isso. Dá um spoilerzinho pra eles do quintal? Tá bom, chega. Duda vai descer? Tá bom, chega. A gente já volta. Gente! Eu tô feliz. Tem alguém que tá emocionado. A gente ainda não conseguiu sair do hall de entrada. Gente, foi suado. É que a gente não consegue se passar tudo. Vamos descer. Não, calma. Ela também, ó. Vem cá, olha pra cá. Ela também tá, ó. Tá todo mundo emocionado dentro de casa. A gente ainda não conseguiu sair daqui do hall de entrada. Nossa! É a nossa casa. É isso. Então, a gente já gritou. Oh! Gente, essa é a emoção que a gente quer passar pra vocês. Que a gente tá sentindo agora. É isso. Então, vamos mostrar tudo pra vocês. Então vamos entrar. Olha o que eu encontro. What? Os dois caindo. Oi. Ó, isso é um spoilerzinho da casa. Os dois estão caídos. No meu... Ah, esse aqui é meu closet, gente. Ai, que chique. Cara, vocês têm dois chuveiros. Oi? A gente tem dois chuveiros. Mas Olha, só falar uma coisa, que ninguém pode cagar nesse banheiro, porque senão o cheiro vai vir pra cá. Pai, você não pode fazer cocô aqui. Por que não? Porque quando você faz cocô, você empesteia o banheiro. Que nojo. Sim, olha, spoiler. Eu vou fazer cocô hoje, Eduardo. Lá no banheiro. Papai, não pode. Ó, nossa, Fátima tá indo comigo. Ó, Ai, Jesus. Meu Deus do céu. Ó, a gente só tá mostrando a nossa emoção um pouquinho. E daqui a pouco a gente mostra o tour pela casa. Ah.